Tá, então a razão volumétrica também lá não precisa conversão, porque ela já está certa, né? O que mais que tira dali? O tempo de combustão também. O tempo de combustão. Aqui, se você quiser chamar de delta TC, né, para ficar igual a outra nomenclatura lá, tudo bem. Delta TC igual a TC. Ângulo de ignição, né? Teta. Ah, aqui não, teta precisa de conversão. Qual que é a conversão? É de radiano, de graus para radiano, né? Então, ó, então, retorno. Que vai ser a simulação, né? Índice θ. Ela vai ser. Vamos ver. Deve ter uma função já, que é deg to rad. Isso, degrees to radians, né? De pars. É, sei lá. Tá, então, ó, na simulação a gente grava como. Em radiano, né? Aqui a gente faz a conversão. O que mais? O parâmetro de discretização é o mesmo, né? Então, o i fica sendo igual ao i. Temperatura de admissão. Ah, não, temperatura de admissão eu vou ter que fazer uma conversão, né? É para Kelvin, né? Então, temperatura de admissão. Ó, já que saiu mais uma função auxiliar, que é de conversão aqui, ó. Vamos fazer uma função assim, ó, C2K de X igual. Então é Celsius para Kelvin. Então a gente retorna X mais 273,15. E a gente vai ter também, caso precise, né? K2C. É o K2C, né? Em inglês. Vai ficar X menos 273,15. Tá certo isso aí? Se eu colocar 0 Celsius aqui, ó, Celsius para Kelvin. Né? De 0 vai dar 273,15. Agora aqui é Kelvin, né? Kelvin é para Celsius. Então, 0 Kelvin é menos 273,15 Celsius. Então, tá certo. Tá, talvez essas duas auxiliares aqui, né, dá uma salvada. Então, esse aqui. Então, vai ser Celsius para Kelvin, né? De pars. O TA. Temperatura de admissão. Se quiser colocar ADM, né? Também dá para fazer essa distinção aqui. E pressão de admissão. Pars, PA. É porque vai ser em kilopascal mesmo, né? E tem a cor que entra, que é o Pars Q. O RV já foi colocado ali em cima. Tá, então realmente, ó, o que não precisou de conversão tá aí, né? Pessoal, eu repensei uma coisa aqui. Eu não tô, esse retorno que eu estou produzindo aí, ele não é a simulação que eu estou pensando fazer essa inicializa retornar. Eu só estou guardando parâmetros de entrada por enquanto, né? Tá, então, eu vou deixar um dicionário normal, tipo que ele ficar, ele ficou. Aqui também, ó, após as conversões, aí não vai retornar o RET. Eu vou retornar agora sim o dicionário aqui, ó, de string n. E aqui eu vou colocar assim, ó, que os parâmetros de entrada foram esse aqui. Aí sim. Porque eu vou estar encapsulando numa única entrada, né? Que foi retornado aqui para inicializa, né? Que eu vou estar salvando como simulação. Então eu vou ter simulação, vai ter parâmetros, né? Entendeu? Então eu estou organizando melhor a informação aqui, ao invés de deixar os dados soltos, né? Eu estou dizendo quais são os parâmetros de entrada, né? Então, input. Tá todo o input aqui. Tá, então, o que mais que precisa? Tá, agora eu já transportei todos os dados básicos aqui, né? Só fazendo uma conferência aí. E agora vou fazer o que essa inicialização requer, né? Então, vamos lá. Eu já tenho ômega, já. O diâmetro eu sei que eu não tenho. Eu só tenho a razão, L sobre R, que é adimensional. E eu tenho o volume deslocado unitário aqui, ó, né? O VDU aqui. Do slide, né? Então eu preciso de um diâmetro mesmo, tá? Eu preciso de um diâmetro, eu preciso do curso, né? É uma coisa que tá
implícita que está aqui no enunciado apenas, tá? É esse dado aqui, o motor quadrado. Né? Então, você assim, não tem nenhum dado dizendo que ele é quadrado, né? O quadrado seria razão DS, né? DS, então, se eu tivesse isso aqui igual a 1.0, vou colocar aqui, ó, a relação D por S. Também é adimensional, né? Tá, então, se eu passar a incluir esse dado aqui, né, esse DS aqui nos parâmetros, eu posso chegar aqui, ó, considere o motor quadrado, né? Aí eu posso colocar com parênteses aqui, né, em razão D por S, né, igual parse DS. Você vai pegar? De razão DS igual. Acho que ele se perdeu aqui no, nesses dólares aqui. Tá, agora fez, ó. Veja que eu coloquei, ó, considerando o motor quadrado, ou seja, de razão D sobre S igual a 1.0, etc. Tá. Então agora eu tenho o dado, né? Eu transporto o DS aqui também. Pra cá. Tá, maravilha. Então, para eu chegar em diâmetro e S, né? O que eu calcular primeiro, né? DS. Aquele que está dividindo, né? Tá. Então, como eu cadastrei uma razão entre diâmetro e curso, né? D sobre S. Então, eu vou calcular D primeiro, né? Assumir que eu vou calcular aqui, né? E aí, tendo o valor dele, eu pegar o diâmetro D e dividir por D sobre S, vai ficar S. Tá? Então, a estrutura de recuperar o dado está aqui já. Né? E como que eu calculo o diâmetro? Né? Agora vem a necessidade de fazer um certo rascunho aqui, né? Deixa eu pegar o journal aqui. Então, vou colocar aqui notas do exemplo. O exemplo é 0,1, né? Então, foi salvo. Tá, então, é melhor salvar agora aqui. Essas notas aqui. Então, lá dos slides, nós temos equações pertinentes, né? Acredito que aqui, ó. Certo, ó. Vamos pegar a partir disso aqui, ó. Né? Se não tiver outra já. É, acho que. Aqui tá mais descritivo, né? No início, né? Então é aqui mesmo. Tá, então, ó, veja, esse aqui é o volume de alfa, né? Ele vai, o x ele vai desde 0 até S, né? Veja, o x ele começa em 0, vai até o S, o valor máximo, né? Quando que x é igual a S? Quando o alfa, né, é menos pi, né, e mais pi, mais ou menos pi, né? Aí o pistão fica no ponto morto inferior, tá? Então a gente pode ver o seguinte, que a diferença, o volume deslocado, né? Veja. Nós temos aqui, ó, o volume deslocado unitário, acho que o DU é índice, né? O volume deslocado unitário é o volume do PMI menos o volume do PMS. Né? Esse é o volume do ponto morto inferior, que é o maior, né? Menos o volume do ponto morto superior. E isso aqui traduz em volume de alfa igual a menos pi do ponto morto inferior, né? Mais ou menos pi, né? Tanto faz, mais ou menos, né? Inclusive, isso aqui dá pra ficar tudo na linha assim, né? Menos o volume para alfa igual a zero. Né? Porque alfa igual a zero é indicativo de ponto morto superior. Né? Então, o que é volume de zero? Né? Por essa conta aqui, né? Aqui que vai começar a usar a metade da altura da linha, né? Tá, então, V0, ele vai ser πx de zero, né? Pi. Só que o x de zero é zero.
Ó, cosseno de zero é 1, vai ficar 1 menos 1, 0 vai ser termo. Seno de zero é zero, né? Então vai ficar 1 menos 0 aqui, vai ficar 1, raiz de 1. 1 menos raiz de 1, 0, né? Então, π vezes 0, deixa eu cortar esse 0 aqui só para não confundir com o. D ao quadrado sobre 4, mais o volume do PMS. Quer dizer, do jeito que está escrita essa equação aqui, né, a gente tem essa igualdade aqui, né, que o volume de zero é igual ao volume do PMS. Tá? Que a gente ainda não sabe qual que é. Tá? Agora, vamos lá, o volume de menos π, né? Então vamos pegar aqui x de menos π. Ele vai ser. Ou mais π também, né? Então a cosseno de π vai ser menos 1, né? Então aqui vai ficar 2, né? 1 menos menos 1, 2. 2r. 2r. Isso aqui provavelmente vai zerar, tá? Porque seno de π é zero também, né? Então zerando aqui vai ser 1 menos raiz de 1 é zero. Tá? Então realmente ficou 2r. Que é igual a s. Né? Lembra dessa relação 2r igual a s? Está aqui, ó. Esse lado aqui. Tá? Então nós temos aqui que o volume deslocado unitário, né, essa expressão aqui, vai ser volume de PMI, que vai ser π s d ao quadrado. Tá, de onde veio o s? Veio daqui, ó, do x, né, que é o lugar dele ali, sobre 4, mais v PMS menos o v do PMS. Vai cortar aqui, né? Então fica simplesmente que volume deslocado unitário vai ser o fator de π sobre 4 SD ao quadrado. Tá? Só que eu vou escrever agora, né? Inclusive isso aqui dá para dar destaque para essa aqui. Eu vou escrever, retornar aqui, nós temos uma relação, cadê o código? Nós escrevemos DS, né? Que é D sobre S. Né? Então nós temos conhecimento de D sobre S. Né, que é, vamos chamar aqui de RDS, uma relação DS. Tá? Agora eu tenho aqui esse termo SD ao quadrado. Né? Então o que eu posso escrever é o seguinte: ó, daqui, ó, eu tenho aqui o diâmetro, ele é igual a S vezes RDS. E eu também posso isolar o S aqui, né? Que eu acho que vai ser mais interessante. O S, então, ele vai ser D dividido por RDS. Tá, então eu vou pegar essa equação aqui, e vou jogar nessa aqui. Certo? Então, só que eu já vou. O que que vai me aparecer? Vai aparecer o DL cubo aqui, né? Tá, então, assim, VDU é igual ao fator de π sobre 4, DL cubo sobre RDS. Então, vou isolar o D aqui, né? Então, o D ao cubo vai ficar. VDU vezes RDS dividido por π sobre 4. É isso, né? Ou seja, então daqui a gente tem a fórmula para D, que é a raiz cúbica de VDU RDS sobre π sobre 4. Se você colocar 4 em cima, bem embaixo, tudo bem, né? Tá, então, com base nessa nota aqui, nós escrevemos então a equação para D. Então, CBRT em Júlia é cubic root, tá? Então, CBRT desse valor aí. Então, o VDU, que é. Tá aqui, né? VDU. Vezes o DS dividido por. Em Júlia, se você escrever barra pi e dá um tab, ele escreve o pi mesmo, né? Unicode. E ele é considerado como um número mesmo, tá? Ou se quiser colocar vezes 4 sobre pi, também dá, né? 4 sobre pi. Ou sem parênteses também, né? Tá? Porque é só isso que tem dentro da raiz, né? Tá? Então, esse vai dar o diâmetro, a raiz cúbica, né, de VDU vezes DS. Ah, o problema é o seguinte, que o VDU ele tem que estar em metro cúbico, né? Percebe que a raiz cúbica é de metro cúbico, que vai dar o D em metro. E que unidade que nós temos aqui em cima, né? Nós temos centímetro cúbico, né? Então aqui, ó, na hora de fazer essa conversão aqui, tem que colocar um fator aqui na frente, né? Tá? Então nós temos aí
metro igual a 100, ou melhor, colocar 10 ao quadrado centímetros. Portanto, né, o metro cúbico vai ser igual a 10 na sexta centímetro cúbico, que é 2 vezes 3, né, da operação cúbica, né? Então, o fator é 10 na sexta, tá? Então, o metro cúbico é 10 na sexta centímetros cúbicos, né? Então, aqui vai ficar 0,0, 10 a menos 6 vezes, tá? Agora sim, está em metro cúbico. O teta está em radiano, aqui a temperatura está em Kelvin, e o diâmetro está em metro, e o S também está em metro. Tá, então, salvar essas notas aqui. O que mais que o slide fala para a gente fazer na inicialização? Ah, o próprio L e R, né? Isso a gente consegue calcular agora, né? O R é bem fácil, né? S sobre 2. Retorno é R igual S dividido por 2. Também vai estar em metro. Se quiser alinhar isso aqui. A biela, né? Então vai ser a manivela vezes a razão RL, né? Não, LR. Tá, L primeiro. Tá, então se o L é o numerador, né? É a razão L sobre R. Então a multiplicação simples já vai dar o L também. E já colocamos aqui em metro. Então, ômega tá, DLR já tá tudo pronto, tá? O volume do PMS, tá? E o volume deslocado unitário, tá? O volume do PMS a gente não calculou ainda, né? Então, o que que nós temos? É, nós temos a razão volumétrica, né? Tá? Que é o volume do PMS pelo volume do PMI. Tá? Essa razão de compressão aqui, ó. A gente, eu tô chamando ela de RV, tá? Porque os outros R já foram usados, né? Então, a razão volumétrica, né? Que no caso lá do exercício deu 9, 9, 0, né? É aquele razão de compressão, né? Tanto para um, né? Exatamente esse cara aqui, VPMS. VPMS dividido pelo VPMI. Né? Isso aqui é igual, o volume do ponto morto inferior, ele vai ser o volume deslocado unitário mais o volume do PMS. Tá, então, esse aqui a gente tem, né? Então, nós temos aqui RV, volume deslocado unitário, mais RV PMS, volume do PMS, né? É igual ao volume do PMS. Fazendo a relação entre os dois aqui, né? Então, fica o volume deslocado unitário é igual. Vou ter que passar esse cara para lá. Peraí. É que tá certo, né? O do PMI ele é a soma mesmo, né? Deslocado unitário mais ponto morto superior. Eu inverti isso aqui, né? Tá invertido isso aqui, ó. O PMS é o volume menor, né? Aqui tá volume menor por maior. Então isso aqui é 1 sobre R. É isso que tá acontecendo aqui. Dá atenção, aquela equação lá tá invertida. Ela tinha que ler assim, ó. Eu estava me levando a caminhos não reconhecidos, né? A razão volumétrica, né? É o volume maior, que é o PMI. PMI dividido pelo do PMS. E agora sim, ó. VTU mais VPMS. Sobre VPMS. Que é igual a VDU sobre VPMS. Mais um. Tá, então, se eu quero achar essa relação aqui, eu tenho aqui VDU, acho que cabe aqui, né? Então, VDU sobre VPMS é igual a RV menos 1. Tá, vou ter que corrigir isso aqui no slide. Tá, quando eu corrigi no slide, o link do Moodle ele já aponta já para a nuvem, tá? Quando ele está atualizado. Então basta simplesmente acessar mais tarde, né, quando tiver consertado. Ou após, né?
Tá, então, o que que nós temos? Nós temos conhecimento de VDU, né, pela cilindrada, mas não temos o VPMS. Então a gente coloca aqui que o volume. Opa, não nessa ferramenta aqui. Tira. Tá. Então, o volume do ponto morto superior vai ser o volume deslocado unitário dividido por R menos 1. Tá, no caso aqui. É, então, pronto. Essa equação aqui que é de uso mesmo, né? Na verdade, essa aqui que também dá para. Ou até melhor, né? É, pertence a ela, né? A ênfase, né? Tá, então, como nós já temos VDU, né? Nós podemos calcular VPMS agora. Não sei como é que eu vou chamar agora. É, vou deixar assim, VPMS, tudo maiúsculo. Tá. Então, VDU. Tá em metro cúbico, né? Dividido por. Cadê a razão volumétrica? Tá aqui, né? RV menos 1.0. Isso aqui é em metro cúbico. Vai dar um oitavo, né, do volume, né? Porque o R, nesse caso, no exemplo, né? Tá 9, né? Vai ficar o. O VPMS fica um oitavo, né, do deslocado unitário, né? Ângulos θ e delta. Theta, aqui, delta ainda não foi calculado, né? Então, qual que é a equação para o delta, né? Delta é ômega delta TC. Então, com delta TC já foi calculada. Então, delta, só delta, né? É. Então, ômega vezes essa chave aqui. Digita mais rápido que eu digito, né? Ah, enfim, achei que já tá complicado, mas. Tá, então, delta ômega vezes delta TC. Tá, como o ômega ele tá em radiano por segundo. Aqui tem um. Aqui tem uma conversão implícita. O TC estava em microsegundo, pessoal, né? Então, Ctrl-X. Tá conversando aqui, ó, no retorno. Delta TC. É, parte de TC, só que é vezes 10 a menos 6, né? Então, 1.0 e menos 6 vezes. Tá, então, isso aqui sim em segundos, né? Tá. É, lembra, né, que TC era dado em microsegundo, né? Então agora isso aqui está em segundos já. 10 a menos 6 vezes microsegundo dá em segundos. Tá? Então aqui, de novo, né? Radiano por segundo vezes segundo, então delta está em radiano. Deixa eu alinhar todas as unidades aqui, para ficar bem evidente, né? Beleza. Bom, isso aqui também é conversão e cálculo, né? Então, deixar tudo junto num bloco. O que mais que falta aqui de inicialização? Realmente, essa parte aqui, ele mexe com várias variáveis, então fica um pouco extenso mesmo. Tá, o refinamento I já tem, já está aqui, né? Quer dizer, já está exatamente ali. O estado inicial, que seria temperatura de admissão, pressão de admissão. Perdão. Tá, o modelo de substância. O que que dá para fazer aqui, ó? Realmente colocar aqui modelo substrato, vou deixar assim, cumprido mesmo. Nós não inicializamos aqui, né, a biblioteca, né? Ou já. Ah, sim, já tá aqui, ó. Então é só colocar o gás aqui dentro. Modelo de substância, vou colocar direto o gás ali. Vai ficar uma cópia, né? Uma cópia do gás. Tá. Aí aqui é o seguinte, ó. Aqui o pessoal vai dar um erro sutil. Tá? Ou o Júlia vai reconverter esse retorno aqui, né? Quando executar essa linha. Ou para garantir, tá? Eu coloco tipo assim, ó.
É que é o seguinte, ó, quando eu executar apenas essa linha, e nessa linha só tem valores do lado de cá, né, ele vai fazer isso aqui no dicionário, com certeza, ele vai fazer esse um dicionário string, essa é número real, por exemplo, tá? Que vai ter número inteiro ali dentro e ponto flutuante, então ele vai criar string real. Aí na hora que eu pedir para colocar um gás ideal, que é um outro modelo, não vai caber nesse dicionário, tá? Então aqui eu já, é melhor avisar desde já que ele é N. N é qualquer tipo, daí você vai guardar o que você quiser lá dentro, tá? Então esse N é só permissão para você guardar o que você quiser com esse segundo argumento aqui, né? Porque o segundo argumento é N. Então, inclusive o gás ideal, né? Tá, agora eu sei que colocando esse N aqui, essa linha eu sei que não vai dar erro. Nem deixar implícito algum tipo de conversão. Tá, essa função g de alfa realmente não vai rolar, porque não tem um g de alfa separado. É aquela coisa que eu comentei já, acredito, né? A menos que eu separe os conceitos aqui, né? De g de alfa e do y aqui, né? Isso para mim não está tendo uma importância terrível agora, né? Então eu vou deixar o g de alfa para de fora, isso aqui, né? Calor que entra. Já está colocado aqui. Tolerâncias e convergências, né? Aí agora sim. A gente pode colocar aqui. Tolerância, deixa eu deixar maiúsculo aqui, né? Eu vou fazer um dicionáriozinho aqui. Em que vai ter epsilon v. Vai receber esse epsilon tuple aqui. O primeiro elemento. Os outros são. Cadê os epsilon? O V, o W e o U, né? Então, V, W e U. E aqui o segundo argumento e aqui o terceiro argumento. Tá, então, aqui são as tolerâncias já todas agrupadas, né? Num dicionário próprio, daí, né? E aí, pronto, beleza? Tá. Agora, veja bem, essa parte, que parte foi feita aqui da inicialização? Tudo isso aqui, né, tudo que é requer, né, que é pré-requisito, já foi calculado, né, alguma coisa de inicialização já foi feita, né. Na verdade, na linguagem do algoritmo, pessoal, esse requer significa ser assim, o dado que você tem que fornecer para a função que vai desempenhar isso, né. Os dados, eles foram fornecidos, né, na forma dos parâmetros do enunciado, né, e desses epsilon do tuple, né. Então, eles não foram assim, fornecidos diretamente ou isoladamente, né. Eles foram fornecidos de uma forma que foi possível calcular, né, os casos faltantes aí, né. Então, de certa forma, se for possível calcular, se for possível estimar, eles foram fornecidos, né, digamos assim, direta ou indiretamente. Tá? O que vai ser bom terminar de fazer nessa função aqui, né, e agora a gente já pode apagar essa célula aqui, que a gente já tem a informação dela toda pronta, né, é que. A gente pode fazer essas outras inicializações aqui, né, fazer essas operações aqui, né. Então, é exatamente isso que a gente vai continuar guardando aqui dentro dessa função aqui, né? Em termos de organização, como eu coloquei aqui a input, né, mostrando o ret aqui, ó, né, esse retorno que eu estou construindo, eu acho que é gas, vou colocar aqui model, né? Aí colocar o caso aqui, sabe? Ou seja, não duplicar ele assim, tirar ele para cá. Toler, né, de tolerâncias, né? Colocar isso aqui. Aqui. Só que aqui eu vou ter que indentar certinho, né? Não que vá dar erro com o Python, né? Mas. Tá, então a coisa tá mais organizada aqui, né? Se eu fizer desse jeito. Ou seja, o que realmente foram dados de entrada, os dados de entrada que não necessitaram de conversão, como esses aqui, e os dados que foram calculados, né? Mediante conversão ou outros cálculos, né? Então aqui, input só tem coisa aqui de entrada, né? Depois eu tenho um modelo, que é o modelo de gás, e aí a. Toler, que é as tolerâncias. Então, eu estou realmente separando, né, cada item num item aqui desse dicionário de saída. Então, só para vocês verem, aqui ele só tem uma reclamada. Assim. Beleza, tá? Tá compilando certinho. Então, quando eu der uma linha como essa aqui, ó, que sim, a simulação é o inicializa com os parâmetros e essas tolerâncias, né? Eu executo. Eu digitei red. Direct, né? Tá. Então olha só que interessante, ó. Ele já me retorna exatamente o dicionário com essas três entradas, né? Modelo, input e tolerância. Tá, então tá tudo, né, organizado agora, né? Deixa eu colocar só acima aqui.
Um print aqui você acaba recuperando todos os dados, né? Então, vamos usar, bom, modelo, né? Modelo é gás ideal com esses parâmetros aqui. Input, né? Então, a pressão de admissão, RV, tá. Todos os dados de entrada aqui, ó. Temperatura de admissão. E as tolerâncias aqui para o final. Veja, então, você vê que ele já retornou uma estrutura, né? Com um certo nível aí, né? Hierárquico de organização, né? Modelo, input e tolerância. E daí os detalhes estão dentro de cada um ali. Tá? Então, o que que falta? Né? Então, quando eu tenho aqui nesse algoritmo de inicialização, né? Inicializa todas as quantidades com índice i como vetores vazios. Veja, essas quantidades aqui, elas já são pertencentes, na verdade, já à simulação, né? Que vão ter vetores, né? Então, o iésimo alfa, o iésimo v, né? Depois, ó, calcula todos os alfas, né? Calcula todos os volumes específicos, né? Não, perdão, o primeiro volume específico, né? Pela equação de estado e depois a massa, né? Então, veja bem, tem algumas quantidades que vão ser calculadas aqui que tem um único valor, né? No caso, esse aqui da massa, e eu tenho outros que são vetores, né? Seria interessante guardar isso aí dentro, não aqui junto, né? Com variáveis de entrada, modelo, tolerância, né? Mas criar realmente uma outra seção aqui, né? Seria a parte de simulação mesmo, né? Então, aqui, inicialização da simulação, do cálculo, sei lá, né? Simulo, né? Também o dicionário, né, de string n. Então, o que que nós vamos colocar aqui na simulação? Nós podemos colocar a massa, né, o m, né, então a massa do sistema, né, pode deixar para calcular isso aqui agora, depois o volume específico de admissão, né. E agora sim a gente passa a utilizar a equação termodinâmica, né? Então vamos lá. Então, o volume específico de admissão, ele vai ter que ser pego da biblioteca, né? Que já foi carregada lá em cima, né? Aqui no início, né? Ó, né? Já foi dado o using aqui, né? E essa biblioteca, ela exportou já vários símbolos, né? Inclusive os termodinâmicos. Então, um símbolo que nós sabemos, né? Que tem lá, é boldface V, né? Lembrando que nessa biblioteca específica que a gente está usando aqui, todas as quantidades termodinâmicas são símbolos, são letrinhas soltas, né? P, V, T, mas elas estão em negrito, né, para diferenciar. Então você escreve barra BF V, que é a letra que você quer, né? Boldface V. Dá o tab e já vira aquele V negrito lá da biblioteca, né? Então, ó, a gente põe um V do quê? Qual que é o primeiro argumento? É o gás, né? Eu tenho esse gás aqui. Eu assumi que eu tenho gás, né? Mas ele foi passado. Acho que não foi passado, né? Ah, gás é uma global aqui, tá certo. Tá. Gás é variável global, então a gente vai continuar usando ela. Então, Vgás. Aí, tá, esse módulo aqui é só para registro. Tá? E aí nós temos aí aqui a pressão, sendo a pressão de admissão, né? Então, qual o valor que foi calculado? PADM. O valor da pressão e a temperatura é a temperatura de ADN, está em Kelvin, né? Uma coisa que a gente pode fazer é pegar assim, ó, help do BFV. Ah, tá. Então, é isso que eu estava querendo saber, ó. Ele vem da biblioteca, né? Ó, então, esse V negrito é mainlib.idealgaslibv.v, é uma função. E aqui ele está dizendo a assinatura dela. Ó, né? Ela pode ser usada assim, ó. Você tem que especificar qual que é o gás, que é o primeiro argumento, mas tem que especificar se a base é molar ou não. Então, tem que especificar esse molar aqui, né? Então, esse molar é o que eu tenho que especificar por segundo aqui, e eu colocar falso, que eu quero em base mássica, né? Então, justamente por causa disso, né? Nós sabemos então que ele é quilograma por metro cúbico. Essa anotação, esse comentário é mais para nós sabermos, né? E o que vem aqui depois do ponto e vírgula são argumentos que tem um label, né? Que você tem que dizer se é P ou T. Justamente por isso que eu coloquei, ó, P igual a isso, T igual aquilo. Para dizer que esse dado é pressão e esse dado é temperatura. Tá, então, ó, aqui vai ser calculado, né, o volume específico de admissão, né? Tá, e a massa, né? Então, a massa, ela. A gente vem pela equação que está aqui nessa linha 4. Né? Então, é o volume inicial. Né?
O volume inicial, ele é o volume de ponto morto inferior, né? O que nós temos aqui? Nós temos, inclusive a gente pode acrescentar aqui para nossa comodidade, né? Por que não, né? O volume do ponto morto inferior, né, vai ser o volume do ponto morto superior mais o deslocado unitário, né? É possível cadastrá-lo também aqui, já fica para a comodidade, né? Tá, então, utilizando essa equação aqui, a V por V0, né? Então, qual que é o volume aqui, né? Ele é o volume de ponto morto inferior. Então, vamos pegar esse valor aqui no cálculo da massa e dividir pelo V0, né? Bom, V0 é esse membro aqui, né? Mas como eu estou em formação aqui nesse dicionário, eu vou fazer o seguinte, ó. A gente forma o dicionário só com VADM lá. Aí a gente continua aqui, ó, simula M, vai ser igual isso é retorno, volume do ponto morto inferior dividido pelo V0, que é simula índice V de admissão. Tá, tem outras coisas que a gente pode fazer aqui, ó, na simulação, que é essa inicialização dos vetores vazios aqui, né? Alfa, V, Q, W, tudo, né? Então a gente pode colocar aqui, ó. A gente pode ter uma lista de estados, né? E a gente pode ter uma lista de interações. Interações seria calor de trabalho, né? E estados, né? Os demais itens ali, né? As funções de estado, né? As propriedades, né? Ou então, né? Propriedades, né? E interações, eu deixo no int aqui, né? Então, quais são as propriedades? A gente pode deixar, então, adivinha, dicionário, né? Só que nesse caso agora, eu vou deixar a própria Júlia determinar o tipo do dicionário. Vocês já vão ver por quê, ó. Alfa. Quando eu quero gerar um vetor sem inicialização, tá? Eu coloco assim, ó, o tipo do dado, né? E abre e fecha colchetes. Tá? Então, esse é um vetor de números do tipo float 64. Aqui eu preciso colocar um tipo de dado bem primitivo, né? Primeiro, porque o dado ali confere mesmo os valores de ângulo, né? Vão ser, nós vamos guardar, né, em ponto flutuante, né, de 64 bits. Mas eu especificando esse tipo no vetor, Júlia consegue alocar a memória e guardar isso na memória com alinhamento, né, e fazer várias otimizações com relação a isso, né? Tá, então, as várias propriedades vão aqui. Então, vamos lá. Nós temos alfa, né? Os volumes específicos, os Vs, então a pressão também, né? Melhor, na ordem do cálculo, né? Energia interna, depois a gente calcula a energia interna, né? Baseada na primeira lei, né? Balança de energia, depois nós temos temperatura, da equação de estado pegamos pressão, nós temos também. A ordem aqui não importa, na verdade, eu só estou escrevendo assim para não esquecer, né? Tem cada um tem seus expoentes. Politrópicos, né? O que mais que falta? Acho que não falta nada aqui. Então esse aqui sobrou, né? E as interações, né? Dicionário também. Mesma ideia, né? Aqui que são as interações de calor, né? Então, float 64, vetor, né? E trabalho. Vamos deixar o W ali, né? Float 64, outro ali. Tá, então temos as propriedades e as interações. Já tudo vazio ali, né? Já tudo. Tá? Então, em tese, né, simplesmente acrescentando isso na simulação, né, as propriedades e as interações, eu já inicializei as quantidades, né, com vetores vazios. Tá? O que pode ser calculado agora são o vetor alfa e o vetor V0. Então. Inclusive, eu poderia até tirá-los daqui, né? O alfa e o V, ó, foram os que eu. Só desfazer aqui, ó, para vocês verem. O alfa e o V eu inicializei vazios. Mas eles são conhecíveis já, né, nesse estágio, né? Então eu vou deletar essa da linha e vou acrescentar aqui na frente. Tá? Aqui eu estou vendo um caso de ver funções auxiliares, né? Então, vamos lá. Simulação. Propriedades. Índice alfa. Tá? E aqui eu posso produzir um vetor, né?
Como a malha é regular, tá? Isso é bem fácil de fazer, né? Nós vamos desde. Então. O que eu quero fazer aqui, ó? Em julho a gente tem range, por exemplo, ó, vai de 1 a 7, né? Aí ele retorna de 1 a 7. Se você quiser, só que isso aqui está meramente indicado, ele não produziu os valores individuais, né? Se você colocar aqui uma faixa de dados, né? Igual de 1 a 7, ó. Será que eu posso pegar a faixa índice 2, ó? Tá, pegou 2. Mas o faixa, né? Ele apenas está indicado. Se eu quero produzir todos os valores, eu posso fazer o seguinte, ó. Num vetor, colocar o faixa e dar esse operador reticências aqui, ó. Que é o chamado splatting, né? Em que ele pega o iterador que está indicado, né? Com valores indicados, ele. Essa reticência ele faz o splat, ele produz os valores mesmo, ele pega e calcula mesmo, ao invés só de deixar indicado, né? A gente pode fazer alguma coisa do tipo aqui, né? E se eu fizer, por exemplo, float 64 de faixa, aí veja bem, ele transformou de 1.7 de 1.0 até 7.0. Então, vamos ver o que vai acontecer se a gente pegar assim, ó. Se a nossa faixa ela vai de menos pi e ela vai até. E como terceiro argumento eu posso colocar o incremento, que seria pi dividido por aquele número lá, né? Que é aquele número i, né? Aquele maiúsculo lá. Seria 5, né, no nosso caso aqui, né? Se eu pegar esse cara e dar um splat, vamos ver o que acontece. Será que eu troquei aqui? Será que é passo e daí valor final? Assim. Ó, então realmente, ó. Ele foi de menos pi até pi, né, em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 passos. Que é exatamente o que a gente queria, né? Então vê que dá para produzir ele já numa linha só, né? Que é ótimo, né? Então esse código aqui, ó, já faz o que tem que fazer. Só que não é 5 ali, né? Não é o valor fixo 5, né? A gente pega o. Isso aqui, né? Que é o hat índice i maiúsculo. Então aqui, né? Retorno, sim, I maiúsculo. Tá, então aqui já foram feitos todos os alfas, né? Do jeito que estava escrito antes aqui, ó, também poderia ter colocado aqui alfa, né? E ter associado com isso aqui. Tirando aqui, né, e põe aqui, por exemplo, ó. Dá para fazer assim também. Ele fica, a meu ver, também legível ainda, né? Não precisa ser necessariamente feito aqui fora. Tá. Agora, os volumes específicos, vamos ver como que eles são. São todos calculados como sendo o volume mesmo, né, daquele ângulo, né, dividido pela massa. Nós temos função que retorna volume? Tem, ó, essa V-SYSTE aqui, né, volume do sistema. Em que ele pega o alfa, né, LRD e o V-mínimo. Né. A gente vai usar essa função aqui exatamente para produzir os valores, então. Então, veja, aqui a gente tem uma função que produz valores, né? E o alfa é variável. Então, o que está me parecendo é criar um loop assim, né? Vou colocar uma expressão aqui, né? Vamos supor que a função seja vezão, né? Então, vezão de i, for i in. Coloca outra coisa aqui, né? Tá, vou só fazer um teste aqui, né? Esquecer. Vamos para a raiz quadrada de i para i em. Raiz cúbica para não dar para um complexo aqui, né? Tá, eu só estou fazendo um teste aqui, então. Esse answer aqui seria o resultado do último comando, seria esse outro vetor aqui. Funciona. Então posso escrever nessa linguagem, usar uma função aqui, né? Variar o alfa, né? Então, tá quase que imediato aqui, né? Então, inclusive, talvez até dê pra. Ah, não, aqui seria melhor fazer com o alfa já existindo, né? Porque eu vou ter que pegar valores de alfa, né? Então, a propriedade V, então, né? Ela vai ficar. Vou colocar aqui. Float 64, abre colchetes, né? Do volume do sistema. Aí esse alfa ele vai ser o item de iteração. Vou trocar por i, então já for i in, né?
E como ele já está gravado lá dentro, ele vai ser o simula propriedades alfa. E aqui fecha esse colchete. Tá? Agora, o L é fixo, né? O L, ele é retorno L. É, já vi que vai ficar muito longo, né? Então, eu vou criar uma função temporária aqui, ó. V. Eu vou criar uma função aqui, blackboard V, em que ele recebe só alfa, tá? Já não entendeu por que eu estou fazendo aqui. Eu estou criando uma função de sintaxe mais simples aqui, e ela vai ser essa função vsyst, né? Com o mesmo alfa aqui, de primeiro argumento. E aí, agora sim, né, posso colocar os demais, ó. Retorno L, retorno R, retorno D. E o V mínimo é VPMS. Ou seja, tudo que era constante aqui nessa chamada vsyst, eu deixei como constantes aqui, né, na definição dessa função. E agora, eu troco tudo isso aqui por blackboard V de. Aí sim. Tá, então aqui eu criei essa função temporária, né? É V de traço duplo, né? É só uma função local aqui dentro, saiu da função, sai do escopo, ela passa a ser indefinida, né? Ela vai chamar o volume do sistema, né? Vai repassar o alfa que recebeu, né? E vai utilizar todas essas constantes aqui, né? E aí, essa expressão de compreensão aqui, ela já vai fazer o loop nos valores corretos ali de alfa, produzindo os valores de V. Só que faltou. Esse aqui é volume físico, né? Esse volume aqui é volume de metro cúbico. E eu quero volume específico, né? Faltou dividir então exatamente pela massa que foi calculada aqui. Onde está a massa agora? Está aqui, né? Simul ender. Tá, agora sim, agora ele é volume específico mesmo. Só conferir aqui que a equação está certa. Então eu produzi esse Vzão aqui de alfa i, né? Como sendo aquele blackboard V, né? Aquele V de traço duplo. E dividido pela massa, né? E coloca o iterador em zero, né? Então, isso é mais uma coisa que dá pra fazer aqui, ó. Não pode esquecer dessa vírgula, não pode esquecer dessa vírgula. E zero. Tá, e agora, né, na hora de retornar, nós não retornamos apenas input, modelo e tolerância. Agora a gente retorna em simulação, cujo conteúdo é essa variável simul. E agora sim, fechou o algoritmo de inicialização. Tá? Então, é um algoritmo que recebe esses parâmetros, né, os parâmetros do enunciado e das tolerâncias, né, guarda alguns valores, faz algumas conversões e já inicializa a simulação per se mesmo. Né? Já, inclusive, com os valores de alfa inicializados aqui, né, conforme isso aqui, e com os valores de volume específico correspondentes também. Tá? Então, bem interessante ela segue exatamente esse algoritmo aqui, né? Então, vamos executar aqui para ver, né? Só deu uma. Acho que foi esse erro aqui, faltou essa vírgula, né? Beleza. Então, a gente simplesmente. Sim, igual inicializa, pá. Então, ó. Nós temos agora, então, mais um campo aqui, ó, simulação, né? Que, inclusive, já tem a massa calculada aqui, ó, em quilogramas, né? Já está pronto aqui o dicionário com interações vazio, né? Porque nós não fizemos interação, né? E nós podemos imprimir essa simulação índices simul. E nós temos aqui todos os dados da simulação, incluindo, né, já valores conhecidos de volume específico, né? Ou seja, isso é um dado importante, já tem uma propriedade termodinâmica conhecida já para cada valor de alfa aqui, tá? Então realmente falta o que tinha para inicializar foi inicializado na exaustão, seguindo esse algoritmo aqui, né? E a coisa está pronta para começar a fazer o cálculo, né?